Olá galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar como fazer o hard reset no Samsung Galaxy J8, o J800M, atualizado no Android 10, quando tá pedindo senha aqui e a gente não consegue desligar o aparelho. Galera, é o seguinte, fazer com no mínimo 60% de carga o procedimento, tá? É bem importante isso porque a primeira inicialização aí e a formatação consome bastante bateria. E caso ele desligue durante o processo, pode bricar, né, o software do aparelho aí. Dá algum problema na memória dele aí. Então, faça com no mínimo 60%. Beleza? Formatação, galera, serve pra gente poder remover a senha padrão ou PIN quando a gente esquece aí, ou simplesmente restaurar o usado de fábrica do aparelho, apagar tudo que tá nele e zerar o dispositivo. Show? Bem simples. Como o aparelho não tá desligando, o que que a gente vai fazer? Vamos pressionar o botão volume menos e o botão power, pressionar os dois juntos até ele desligar. Assim que ele desligar, nós vamos soltar o menos e começar a pressionar o power. E vamos pressionar o power até ele ligar, aparecer a logo da Samsung. E aí, quando aparecer a logo, nós vamos soltar o power e ficar pressionando apenas o mais, até ele entrar no Android Recovery. Vou fazer, pareceu difícil, mas não é não, ó. Se liga só. A dica que eu dou é você ficar passando a mão assim na tela para você saber o time exato que ele vai desligar. Ó, fica passando a mão aqui, botão volume menos e o power, beleza? Ó. Ele vai printar aí, só que ele vai reiniciar, ó. Pra ele não apagar a tela pra gente saber o momento exato. Assim que ele desligar, ó, desligou, botão mais. Só isso. Aí ele vai ligar aqui agora o logo da Samsung. Continuo pressionando até ele ligar o logo da Samsung. Ó, ligou, eu solto. E fico pressionando só o volume mais. Não tem erro, galera. Até ele entrar em modo recovery aqui. Ó, show, rapidinho. Aqui em modo recovery, galera, o que que a gente vai fazer? Vamos navegar com o botão volume menos, aqui ó, até o IP data factory reset. Vamos aqui dar um power, mais uma vez, ó, data factory reset, dá um power. E agora só aqui dá um power em reboot sinal. O aparelho vai iniciar formatado, zerado, limpo, sem nada. Porém, se ele travar na conta Google, eu vou deixar um link na descrição aí, tá? Como remover a conta Google do J8 atualizado no Android 10. Show, método fácil aí. É, vai precisar de um PC, tá, galera? Mas é bem simples o programinha, muito, muito intuitivo. É um app só que você vai baixar ali. Fácil, fácil. Vou deixar o link na descrição aí. Show? Quem puder escrever e deixar um like aí, ó. Fortalece demais, hein? Valeu!